Fala aí pessoal, eu sou o Sheik. Vamos para mais um vídeo de estudos aí no e no dólar. Que fazemos diariamente aqui no nosso canal. Quem não é inscrito, inscreva-se no nosso canal. Quem não é do nosso grupo de estudos, estudando aí sobre o Price Action, é, eu vou disponibilizar o link aqui do nosso grupo aqui na descrição desse vídeo. Entrem no nosso grupo, acessem lá nosso material selecionado gratuito para você estar estudando e assimilando junto com esses estudos diários e nosso, nossas playlists de vídeos para iniciantes aí no canal vou deixar também disponível para vocês os vídeos de iniciantes sigam aí vão, vão assistindo os vídeos e e vamos estudar tá bom treinamento presencial de São Paulo vagas esgotadas quem entrou entrou quem não entrou aguarde a próxima aí tá bom e vamos para cima aqui. O que, que a gente tem amanhã aí pro o índice? O mini índice aqui, pessoal, ele tá. Ele, ele começou a pegar uma tendência de alta, tá. Só que ele pode chegar nesse ponto aqui, ele pode chegar nesse ponto aqui e, e não continuar essa tendência de alta, tá. Não continuar nessa tendência de alta. Ele, ele precisa, a partir desse ponto aqui, ó, dessa linha aqui, ó. A partir dessa linha acima que a gente está comprando, tá? Vou deixar bem definidos esses pontos, para vocês verem bem a parte de movimento, de entrada e saída, de alvos longos, de trades longos, tá? A partir desse ponto aqui é compra, tá? Só que o preço pode abrir abaixo, testar, lateralizar nesse ponto e buscar acima. Pode. Encontrar uma... Uma, uma resistência bem forte nesse ponto, sim, ou passar de uma vez bem rápido num trade bem rápido nesse ponto aqui e te surpreender pode acontecer isso? Pode, porque vem a ser um rompimento, tá? Venha a ser um rompimentinho onde ele vem aqui forte. Ele pode voltar aqui e lateralizar aqui, tá? Dar um trade aqui e voltar aqui. Pode ser isso? Pode, ele pode não ultrapassar esse ponto aqui, lateralizar nesses pontos fora desses pontos. Trabalhar dentro desses pontos, tá? E ficar trabalhando consolidado entre esses pontos aqui. Pode acontecer isso? Pode. Pode buscar esse ponto, voltar para esse ponto aqui e vir buscar este ponto aqui, tá? Pode fazer isso também. Tá bom? Então é mais ou menos isso aí que a gente vai ter para o nosso preço, tá? Ele vai ter essa zoninha de proteção aqui, onde ele pode segurar esse ponto onde ele trabalha, tá? Podendo voltar nesse ponto, tá? E talvez finalizar nesse fundo aqui, tá? É, são as possibilidades aí que a gente tem para ele, tá bom? Tem todas essas linhas aqui é para ir acompanhando todos os trades aí com o pessoal, né? Durante o, o pregão, então é, eu vou passar só os pontos principais para vocês. Tá? O que a gente tem de, de pontos principais aqui? É o 102.667, 102.889, 101.899, vou, vou pedir para vocês é, adicionar esses pontos aqui, ó. 101.669, é, 101.459 e 101.568. Observar a movimentação dentro desse range aqui, tá? Acima dessa linha você compra para buscar esse ponto, abaixo dessa linha você vai vender aqui. Scalps aqui nesses pontos, tá? O é, próximo ponto aqui é o 101,095. 109,86. 101,339. 100,640. 100,618, 100,779, 100,450, 100, 300 e 99,505. Tá? São os pontos aí para a gente estar tá anotando aí, para a gente estar tá seguindo esse, esse preço aqui. Vou passar o, o outro ponto aqui: 103,450, tá? Vamos aguardar aí. Ver se ele busca esse ponto aqui e segue tendência de alta, tá? ou se ele vai trabalhar nesse ponto aqui. Ó. Vim buscar esse ponto aqui, lateralizar, voltar e vir buscar abaixo aqui. Tá bom? Ou segue tendência? Quando tiver na tendência aí, a gente vai seguindo tendência. Vamos com ele. Vamos esperar ver o que ele vai fazer nessa, nessa zona de proteção aqui. Que Como ele vai trabalhar nessa zona de proteção? Se ele vai forte e volta com tudo aqui, ou se ele abre que já descendo aqui. Tá, abre, não rompe esse ponto vem descendo aqui. Tá bom? Notem os pontos aí. Amanhã a gente segue com vocês. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui também. Temos esse ponto. Temos essa, essa região aqui forte. Aqui. Tá? É uma zoninha de proteção. É onde vai ter uma disputa grande aqui. Tá? O preço pode vir buscar aqui. Pode vir buscar e pode até continuar. Tá? Ou voltar aqui vim testar aqui novamente tá preço voltando ou não rompendo é, não seguindo essa tendência aqui trabalha nessa região rompendo esse fundo tendência de baixa lateraliza entre esses dois pontos aqui é uma possibilidade senão a gente segue a tendência com ele aqui tranquilo tá bom pessoal passar os pontos aqui para vocês importantes 4135

4092, 4089, 4083, 479, 40, 477 40, e 4070. Vou deixar anotados esses pontos aí, a gente estar tá trabalhando aí amanhã, tá bom? Se você anotar mais dois pontos aqui importantes, aqui ó, 4135 e o 4145, tá bom? É, atenção a esses pontos especiais que eu marquei essa vez, tá? Para vocês observarem a, os pontos de, de bastante disputa, onde você pode fazer trades legais e esperar, se você não pegou o movimento inteiro do preço, você consegue trabalhar aí na consolidação, tá bom? Observe isso aí, estude e vamos ganhando experiência para vocês ficarem bons nisso aqui, tá bom? Outros scalpers aí, parabéns aí pelo dia, o pessoal foi muito bem. Um dia que não é tão fácil, mas o pessoal tá, tá indo muito bem. Parabéns. E vamos para cima, tá? Pessoal do Mega, da virada, aula, domingo. Tá? A gente vai ter uma aulinha domingo aí. E, e atenção aí à agenda, tá? Não perca essa aula aí, tá bom? Isso aí, pessoal. Valeu. Um abraço e até o próximo vídeo. Dedinho, dedinho, ainda tá, estamos juntos, ó. Curte e compartilha lá. Tá viu? Valeu, galera. Beijão. Valeu.